de hoje está super fantabuloso, porque é o comeback aqui da Harley Quinn aqui no canal. Para comemorar aqui a Semana do Orgulho Nerd, já que no dia que eu estou gravando é 24 de maio, amanhã 25 de maio é o dia do Orgulho Nerd. Então eu vim aqui trazer um vídeo especial aqui, mostrando as minhas últimas comprinhas dos últimos tempos. Então, Tani, já me conta aqui embaixo nos comentários se vocês gostaram aqui do comeback da Harley. E depois me conta também de todas as minhas comprinhas, qual foi a preferida de vocês, ok, guys? Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e curtir os vídeos para fazer parte do meu Tani's Squad. Ativa o sininho e compartilha com todos os seus amigos para aumentar o nosso squad. E come on board to play with me, squad. Pães, não sei nem por onde eu começo, que tem bastante coisas aqui. Mas eu estou aqui usando o meu kigurumi, porque hoje tá muito frio. Bom, Tani, primeiro então eu vou mostrar aqui os meus novos integrantes, aqui os meus bonequinhos do The Flash e do Lanterna Verde. Eles vêm de surpresa no Kinder Ovo. Então eu já consegui esses dois, tem mais um ali, ainda não sei, Tani, mas logo logo vocês vão ver lá nos meus stories. Então tem esses bonequinhos que eu deixo aqui junto com os meus bonequinhos de coleção. Eu comprei, Tani, recentemente essa meia aqui da Loba, fio 40, é do modelo 3 quartos. Eu amo usar essas meias desse estilo, eu acho que combina muito com o que eu gosto. Eu também uso muito para os meus cosplays. Essa aqui, inclusive, foi para o cosplay da Elizabeth. Mas eu gosto muito desses modelinhos de meia, essa aqui era branca, no caso, no meu dia a dia. Caso vocês queiram saber, os meus aesthetics, ou seja, as modas que eu mais me inspiro para construir o meu próprio estilo, é o Royal Core, o Angel Core e o Light ou Dark Academy. Inclusive, combinando muito aí com o estilo Dark Academy, eu comprei esses mocassins, ou também, tem gente que chama de Oxford, enfim. Esses aqui são importados lá do Japão, porque inclusive esse modelo de sapato é o que os japoneses, os estudantes japoneses usam nas escolas lá. Esse aqui é no tom de marrom, que eu escolhi, mas também tinha preto. E ele vem com vários outros fechinhos aqui, pra poder trocar nessa parte de cima. Eu comprei pra usar para o meu cosplay da Zero Two e da Kokoro, mas é óbvio, mas isso aqui eu posso usar com qualquer look sem fuku que eu quiser. Eu, inclusive, já tenho o look sem fuku da Princesa Elizabeth, vou deixar a foto aqui. Sem fuku são aqueles uniformes japoneses. É, então dá pra usar com qualquer um desses looks. Mas, Tani, são vários ovinhos aqui da LOL. E aí, de surpresa, vem com uma tatuagem com glitter. Não vem as bonequinhas. E também tem vários ovinhos da Hello Kitty. Ai, Tani, é tão fofa essa embalagem. Olha, combina com o meu sem fuku. Cheio de estrelinhas assim, e o brinde é um adesivo fofinho. Um adesivo kawaii. Combina muito com o meu kigurumi. Combina muito. Falando em comida, então, né? Já falei do Kinder Ovo, já falei dos ovos. Ah, já esqueci de falar qual que é a marca, né? É delícia. Dos dois. Aí, meu irmão também achou no mercado essa bolacha aqui da Ladybug. E é de morango, que são minhas bolachas favoritas, Tani. Eu ganhei de presente essa pulseirinha aqui, muito fofinha, Tani. Olha. É a Minnie e o Mickey. É muito fofa. Aqui também vem um coraçãozinho, olha. Na hora de fechar aqui com um coraçãozinho. Ela é muito fofa. Eu acho que eu consigo pôr com a mão assim. Minha mão é muito fininha e meus pulsos também. Ela fica assim. Separei aqui, Tanis, um de cada pra abrir juntinho com vocês. Um da Hello Kitty. Vou abrir primeiro da Hello Kitty, então. Ai, Tanis, olha que fofo o adesivo que veio. Ele é aqueles com um pouquinho de relevo, tá vendo? Mas é muito fofo. Ai, eu amei. Nossa, já vou colocar no meu Anime Journal. Vou colocar pra cá agora. Agora eu vou abrir o da mão.
E aqui vem a tatuagem com glitter. Ai, Panis, eu não sei os nomes delas, mas olha que fofa, ela é de coelhinha. Amei, muito fofinha. Bom, vamos continuar, Panis. Aqui, o BT Blush Contour. Esse aqui é o contorno, então, da Bruna Tavares. Esse aqui é na cor BT Top Chique, que é um tom de contorno, assim, mais frio, que é o que combina mais com o meu subtom de pele, que é bastante frio. Ele vem aqui com a embalagem, aqui vem algumas dicas de aplicação. E ele é assim, eu comprei da embalagem mais antiga mesmo. E ele já tá bem usado, né, Panis? Que eu já comecei a usar no dia que eu comprei mesmo. Esse aqui eu comprei na Riachuelo, na Renner, Panis. Aqui eu também comprei o BT Blush Color, também da Bruna Tavares. Esse aqui é na cor Camélia, que é um rosa, assim, aqui a mesma coisa, embalagem bastante fofa, dicas de aplicação. E eu comprei aquele que é um tom bem, um rosa bem aberto, inclusive eu estou usando hoje. Então a embalagem é assim, e ele é assim. Então isso é muito lindo, né? E também combina muito com o meu subtom de pele, que é mais frio. O que eu vou mostrar agora, Panis? Essas luvinhas de gatinho, patinha de gatinho. Muito de pode ser de coelho também. Enfim, eu comprei no Mercado Livre pra fazer um cosplay em breve. Ela é assim, ó. É muito fofa, Panis. Agora pro inverno também é muito bom. E super combina com o meu kimurumi, que ele tem orelhinhas também. Aqui, ó. E, Panis, como se não bastasse, eu fui na NN, que é essa loja aqui, ó. Eu adoro pra comprar lingerie. Eu comprei minhas lingeries, mas não é o caso aqui pro vídeo. Mas eu aproveitei também e encontrei essa meia aqui, Panis. Olha que fofa. Ela é toda peludinha também. Vai super combinar aqui, olha, com as minhas luvinhas. Vai ficar bem quentinha. No caso, como o kigurumi não precisa, que ele é fechadinho assim. Mas aqui, ó, Panis, tudo quentinho agora, porque tá fazendo muito frio. Panis, eu amei demais, é muito princesa, é muito perfeita, fantabuloso. Eu mal vejo a hora de fazer os looks inspirados na Elizabeth. Panis, também, eu vou deixar também aqui o vídeo passando. Unboxing, mas eu comprei, Panis, um corset. Olha que lindo, eu comprei na loja Fancy Velvet, que é uma loja de Instagram. Vou deixar aqui também pra vocês. Lá tinha dois modelos, um que era um tom assim meio off-white, meio begezinho, e tinha esse, Panis. Eu sou muito colorida, né? Então eu já peguei esse que tem um pouco de lilás, tem azul bebê, rosa bebê. Eu achei ele muito lindo, Panis. Aí então aqui ele tem essa partezinha aqui que fecha. Atrás ele é assim, esses lacinhos é aqui da frente, aí você consegue dar um laço pra ficar bem bonito. Assim, olha. Nossa, Panis, é muito lindo. É, eu tô pensando em fazer um vídeo com dicas de looks usando os corsets. Se vocês quiserem, já me conta aqui embaixo nos comentários. Aí tem vários lacinhos aqui e atrás, olha que lindo, Panis. Eu adoro esse detalhe aqui, tem pra fazer o laço também. Ai, Panis, eu amei! Agora, por último, Panis, eu deixei que lá na Daiso, não sei se vocês conhecem aquela loja que tem no Japão, mas tem aqui também, que é todos os produtos a partir de R$7,99, tem de tudo nessa loja. E agora eles estão com uma coleção importada direto do Japão com a Sanrio, aquele estúdio que faz da Hello Kitty. Panis, eu fui lá, tem tanta coisa fantabulosa, eu fiquei louca. Mas por enquanto eu comprei isso, mas eu juro, Panis, eu estou muito tentada pra voltar lá e comprar mais coisa, porque são muito perfeitas. Eu comprei essa caixinha aqui da My Melody. Ela é uma caixinha de plástico, assim. Aqui diz que é uma caixinha pra você guardar lenços umedecidos. Mas eu quero separar alguns acessórios meus pra colocar nela, pra ficar auxiliar ali na penteadeira. Então foi com essa intenção que eu comprei ela, nem vai ser pra lenço umedecido. Óbvio, né? Você usa a caixinha pra o que você quiser. Então ela é assim, esse tom de rosa fantabuloso que eu amo, Panis, olha que fofa. É uma caixinha, Panis, mas ela é perfeita. Também comprei essa porta escova de dentes, porque sempre a gente tem que levar a escova de dente em viagem e tal. Aí você pega a sua escova e coloca aqui, ó, a My Melody também, onde fica a escova, que atrás tem as instruções.
E aí sua escova fica protegida, ó. É muito útil o pano. Então, toda vez a gente tem que sair essas coisas e levar a escova, ela já fica protegida. E é muito fofo, olha. Ai, pano é muito perfeito. Comprei também essa touquinha de banho dos Little Twins, que são os gêmeos aqui da Sankyo também. Ai, pano isso é muito fofa, né? Em outro vídeo eu vou mostrar pra vocês minha outra touca de banho, que ela é de panda e panda rosa. Adoro essas coisas, mas é muito fofo. Ai, pano, olha pra isso, é muito fofo. Comprei esse imã também. É igual o que eu tenho ali na minha escrivaninha, que eu coloco a Lost Vane. É o mesmo estilo, só que esse daqui também é dos Little Twins. Eu gostei muito, eu estou com alguns planos para esse imã aqui pro QG, claro que eu vou mostrar pra vocês. Comprei também essa faixinha aqui de cabelo dos The Little Twins. Panis, olha essas embalagens. Essas faixinhas aqui pra fazer skincare ou usar quando você vai fazer a maquiagem. Eu só tinha uma, então eu comprei mais uma. E também comprei esse saquinho aqui de organizar a bolsa, também dos The Little Twins. Ai, Panis, eu adoro coisinha de anjo, então eu peguei várias coisinhas deles. Mas eu quero muito voltar lá, Panis, porque tem muita coisinha assim, muito útil, super fofa. E como são coisas que vêm direto do Japão, elas são completamente kawaii. A gente não acha coisa assim, com facilidade por aqui, né? Olha, muito fofa. Então, Panis, esses produtinhos que eu mostrei aqui pra vocês, eu comprei na Daiso. Mas também aqui nós temos a Miniso. Eu já mostrei esses outros produtinhos pra vocês em alguns vídeos no final do ano passado, né? Mas eu vim mostrar pra vocês também, pra deixar como sugestão também. Na Miniso, eu comprei essa necessaire aqui, rosinha, com detalhes dourados da Hello Kitty. Ai, por isso ela é muito perfeita. Muito fofa. Comprei essa outra bolsinha aqui também, da My Melody. Então ela vem assim, aqui vem com esse chaveirinho. Tem umas coisinhas aqui, aqui vem escrito My Melody. E aqui atrás também My Melody. Eu esqueci de mostrar desse, tem um pingentinho da Hello Kitty aqui. E aí atrás da carinha da Hello Kitty, escrito Hello Kitty. E também comprei esse kitzinho de viagem. Na verdade foram dois, o outro eu só peguei um, que são iguais. Esses kits de viagem da Hello Kitty também, pra levar os produtinhos. Então é isso, Panis! Me conta aqui embaixo nos comentários de todas as minhas comprinhas qual foi a que vocês mais gostaram, ok, guys? Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal e curtir os vídeos pra fazer parte do meu Panis Squad. Me segue lá no Instagram, @lisboa.tatá, que eu posto várias fotinhas dos meus cosplays por lá. Que se apanhem!